possa curtir comigo na sala Ronaldo, primeiro programa de estreia, onde eu faço literalmente tudo, né? Deixa eu ver aqui a câmera. Participação de Mano Melo. Fizemos uma entrevista com ele em Bento Gonçalves. Mano Melo foi descoberto por Clarice Lispector e, numa magia incrível, ele foi morar na Europa. Encontrou nada menos que Jacopo Pastorius. Jaco disse pra Mano que ele era um grande poeta, que ele tinha que voltar pro Brasil correndo e explorar muito seus versos. Esse cara vocês vão ouvir daqui a pouco. E esse é um livro. Deixa eu chegar mais perto aqui, ó. Esse é um livro, tá? Poema Domados sob o Signo da Lua. Nem sei se está dando para ver, porque ali atrás da câmera não tem ninguém. Esse livro eu lancei há muito tempo. Minhas filhas ainda eram pequenininhas, já uma tem 20, outra tem 22. E eu resolvi ler uns poemas hoje desse trabalho. Meu mural do Anand Hall e Anand Hall.
2, que vocês vão curtir muito a minha resposta e a minha rádio tem 702 pessoas. Tiro o dinheiro, meto o dedo no nariz e tiro o mão. No bolso eu meto a mão e tiro a faca. Eu amo e o chão é cama, eu como, medo, sou louco. Eu tiro o dinheiro, todos os poemas que eu vou ler agora são de uma autoria. Marquês de Sapucaí, nos camarotes os ricos bebem e o chão, e no chão o povo fede, usando guarda-chuvas. Thank you.
do bicho. Eu jogo no bicho todo dia, mas nunca fui mordido. Jogo do bicho 2. O mosquito me mordeu, esquisito. Não ganhei. Se ele é humilde, da seguinte forma. Quem é Mano Melo? Mano Melo é um cara que nasceu no Ceará, foi aos 16 anos de idade para o Rio de Janeiro, estudou filosofia, estudou teatro. Filosofia e teatro aonde? No, filosofia na, no IFIX, Instituto de Filosofia e Ciências Sociais do Rio de Janeiro, e teatro no antigo Conservatório Nacional de Teatro, que hoje é a Escola de Teatro da Unirio. Tá. Eu sou formado por lá. Aí, isso, quando chegou uma época da ditadura, todas aquelas coisas que aconteciam, os teatros sendo invadidos, tipo Roda Viva, que foi agredido até aqui no Rio Grande do Sul. Então, ser estudante naquela época, de repente eu me vi com um diploma de ator e não sabia o que fazer disso, porque... E eu estava também muito baratinado, não sabia que rumo tomar. Como eu tinha... uma leitura de filosofia indiana, essas coisas assim, então eu resolvi ir para a Índia. Aí eu fui para a Índia. Eu toquei em 20 cidades na Índia. Ah, é? Sabe? Eu fui para Goa. Goa? Goa, tá, Goa que fala português. Fala português, fui para o Punjim. Então eu fiz uma edição, nessa época eu trabalhava com a doutora Anísia da Silveira, fazendo um trabalho de poesia e teatro na Casa das Palmeiras. E aí os malucos lá me ajudaram a rodar no mimeógrafo uma edição de 100 exemplares de um livro chamado O Evangelho de Jimmy Rango. Uhum. Aí eu, com esses 100 exemplares, eu era tão otimista que eu achava que com 100 exemplares eu ia conseguir uma passagem para a Índia, que eu não tinha grana. Né? Uhum, e não é que deu certo, rapaz? Porra, deu certo. Deus. Eu vendi 100 exemplares, fiquei com uma passagem para a Índia e viajei para a Índia com 100 dólares no bolso. Só fiquei 10 anos viajando. Como é que deu certo? Quanto era o livro? Eu vim de cara, que era para poder dar. Ah, tá certo. Pessoas, olha, isso aqui é a minha passagem para a Índia. Uhum. Aí aconteceu uma coisa muito linda, uhum, né? Uma vez eu tinha um cara chamado Fauzi Arap, que é um, uhum, diretor de teatro famoso em São Paulo, né? Nessa época dirigia o show da Maria Bethânia, Rosa dos Ventos, que fazia a época, sim, né? Sim. Então, ele promovia uns encontros de arte no Teatro Jovem, que ficava ali no Mourisco, em Botafogo. Aí um dia eu cheguei lá e fiz esse poema Jimmy Rango.
Tinha uma pessoa na plateia, uma senhora, uma mulher bem mais velha, né? Mas muito bonita, ela muito bonita, ela tinha um olhar azul, que ela olhava para dentro, sabe, gato não tem isso? Né? Que olha para dentro, olha para fora e vê, percebe tudo que tem em redor. Era uma pessoa assim. E ela chegou para mim e disse: eu gostei muito desse poema, como é o nome do poema? Jimmy Rango. Aí, mas você tem ele publicado? Eu digo, não tenho publicado, mas eu estou fazendo uma edição em mimeógrafo e quero vender para ir para a Índia. Ela falou, pega aqui meu telefone, quando o livro estiver pronto, então você me procure que eu quero um exemplar. Aí eu, quando o livro ficou pronto, eu telefonei para ela e fui deixar um exemplar na casa dela. Ela morava ali no Leme, me lembro tanto desse dia, era no Leme. Na Gustavo Sampaio, no Leme, então ela me recebeu numa biblioteca, né? Muito gentilmente, oferecendo um chá, e eu estava assim, a mil, porque eu já estava com a passagem para a Índia, eu estava a mil, já sabia que ia para a Índia, e comecei a falar, né, como uma despedida assim, do Brasil, e falei pelos cotovelos, e li muitos poemas para ela, e ela muito paciente comigo. Essa mulher se chamava Clarice Lispector. E ela chegou e disse, poxa, a sua poesia é muito linda. Aí eu nunca mais parei, se aquele negócio desse, né? Que maravilha, que maravilha. Essa é uma história muito especial. E eu queria te perguntar assim, aí você não para mais. Nunca mais. Mas aí você vai pra Índia. Fui. E na Índia atuou como poeta? Uma vez eu percebi, eu tava numa vida de hippie. Né? Que a meca dos hippies naquela época era o Goa, na Índia. E a gente, do mundo inteiro, a gente ficava na praia, todo mundo nu, na praia, né? Aquelas coisas assim de bem anos 70. Sim, sim, sim. Aí uma vez eu tava em Panjim, que é a capital de Goa, e vi um anúncio de poesia em português, um lance assim, tipo um sarau. Aí eu fui. E aí o meu poema, o Jimmy Rango, era enorme, né? Eu comecei a dizer, e as pessoas não entendiam nada, porque tinha muito tempo os regionais, e lá na Índia, a língua portuguesa, em Goa, ela ficou meio estacionada no tempo. Às vezes eu ia para uma praça que tinha perto de um hotel que eu ficava, e eu ficava assim, ao final da tarde, ouvindo aquelas senhoras, né, sentadas na pracinha, conversando em português, eu ficava ouvindo, e parecia um português da época de Camões, entendeu? Que era um assim, floreado. Por quê? Porque o que renova a língua é a gíria. A gíria, né? Que uma língua é uma coisa viva, todo dia se inventam novas palavras, né? Mas se a língua portuguesa era falada por uma casta de negociantes mais ricos, era uma casta mais rica, né? E eles falavam assim com uma nostalgia, como uma coisa de conservar aquela cultura ancestral dos pais, dos avós, mas não tinha uma renovação, não havia uma criatividade, então ficava uma língua meio estacionada. Mas aí você... E eu cheguei lá com o Jimmy Rango, cheio de termos brasileiros, né? Cheio de gíria, essas pessoas não entendiam nada, aí puxa, não fez o mínimo sucesso. Mas me diga, quanto tempo você fica na Índia? Eu fiquei 2 anos na Índia. 2 anos. E desses 2 anos, o que é que você tira mais intenso até hoje para a sua vida daquele país? É a cultura, é a espiritualidade. É tão lindo assim. Por exemplo, é um país muito pobre, mais pobre do que o Brasil, e você não vê, pelo menos eu nunca deparei com um quadro de criminalidade, por exemplo. Deve existir, né? Em Bombay, Calcutá. Em New Delhi, Calcutá, né? Tem, claro, né? Claro. Mas não, eu andava, não sei se eu sou moreninho, eu andava com roupas indianas, eu entrava assim por cada buraco, rapaz, assim por dentro de Bombay, aquelas ruas tortas que tinham lá, eu entrava sem medo nenhum, e nunca ninguém me agrediu, nunca ninguém me roubou, e as pessoas eram tão gentis, eles ficavam, mista, where you come from, aí, né, aquelas coisinhas eram ingênuas. E no inglês, você, por exemplo, só fala português igual, porque na Índia,
a língua nacional é hindi e também é o inglês. É, e tem o Konkani que se fala em Goa, tem o Konkani. Mas eu, você aprendeu inglês? Aprendi lá. Sei. É porque também tinha muitos estrangeiros. Mas fala inglês? Falo. Agora, sei, atualmente eu falo, mas quando eu cheguei lá não sabia nenhuma palavra. Mas você decide voltar para o Brasil por quê? Eu passei 10 anos fora. Ah, não. Então você foi da Índia para... Eu fui para da Índia, depois fui para o Nepal, depois fui para o Paquistão, Afeganistão. Quando eu estava no Afeganistão, aí aconteceu... Você viu esse livro do Khaled? É, sei. A Cidade do Sol, uma coisa, né? Então, ele fala sobre um golpe que houve, que saiu o rei e entrou a República do Afeganistão. Certo. Justamente eu estava nesse dia em Cabul. E eu queria sair do hotel, e o hotel estava cheio de cadeados, assim. E eu não conseguia sair, eu chegava e reclamava pro cara do hotel. E o meu direito de ir e vir, ele diz, não, bicho, não saia, não saia, eu não sabia nada. Uhum. Aí eu desisti, aí eu fui dormir, eu me lembro que eu estava assim, meio no sono, eu ouvia avião passando, certo, barulho de avião, barulho de bombas ao longe, né? Então, no dia seguinte, o babá que varria meu quarto falou, mister, o King, de King's Out, now we are the Republic of Afghanistan, né? E eu estava lá nesse momento na rua Chicken Street e é muito coisa que uma vez eu vi uma exposição de fotografia do Sebastião Salgado e eu vi fotos da Chicken Street, o lugar que eu morava lá, e era tudo ruína, tudo destruído por bombas, né? Me deu vontade de chorar. Sabe que interessante, com 3 anos, eu acho 2 anos, eu morei em Chandigarh. Chandigarh é uma cidade perto da fronteira com o Afeganistão. Mamãe e papai foram para lá, papai queria morar lá, mamãe não se adaptou, mas a gente, eu me lembro perfeitamente da gente descendo para o porão, porque soava a sirene das bombas, e eu me lembro até hoje das bombas caindo naquela guerra que existia. Eu não sei se tem a ver com o que você está falando, não sei, mas eu sei que existe uma guerra entre Índia e Paquistão, e eu me lembro perfeitamente disso. É, tinha, só para ilustrar o que eu estou falando. Tinha essa guerra entre o Paquistão, entre a Índia e o Paquistão, como é o nome da cidade? Não me lembro o nome da cidade, certo, agora. Na fronteira, a fronteira só abria uma vez por semana para as pessoas passarem. Mas aí você viaja Índia? Aí, pois é, aí eu estava lá no Afeganistão e eu, sim, queria voltar para a Índia. Eu estava tão apaixonado pela Índia, certo, que eu queria viver a Índia, eu não queria mais voltar para o Brasil. Poxa, a Índia é o meu país. Mas quando eu quis voltar, os russos estavam invadindo. Então já tinha estradas minadas, coisas assim, todo mundo dizendo, ó, os russos estão vindo aí. Aí, como eu não pude ir para o Oriente, aí eu fui para o outro lado, a Europa. Aí eu saí sem nenhum tostão no bolso, pegando carona, Afeganistão, Irã, Grécia, ainda arranjei trabalho lá para fazer mais dinheiro, então nessa eu fui até para a Holanda. Na Holanda. E esse trabalho que você arrumou tinha vínculo com a poesia ou era um trabalho independente? Que nada, rapaz. Sabe o que aconteceu? Um dia, eu conto muito essas aventuras nesse livro aqui, ó, Viagens, sim, e Amores de Escaramucho Araújo, que foi um romance que eu inventei para contar essas histórias, né? Aí na Grécia, um dia eu tava assim, sem nenhum no bolso, aí os estrangeiros de lá, porque na Grécia tinha gente que vinha da África ou vinha do Oriente e ficava em Atenas, né? Era um encontro lá. Aí eu soube que tinha um lugar que compravam sangue. Certo. É, né? Compravam sangue. Aí eu fui vender meu sangue. Mas... aí cheguei lá e fiquei lá. Aí quando o nego botou a agulha para tirar o sangue, aí eu comecei assim a ficar tonto, digo, não quero mais, para, né? E fiquei esperando o pagamento. Aí a mulher chegou para mim e disse assim, haha, you have no blood, e não me pagou. Aí eu fiquei indignado, aí fui para uma praça que tinha em frente lá, esse lugar, e sentei e comecei a chorar, né? Chorei. Aí quando acalmou, vinha um camarada andando assim no caminho, assim na praça. Aí eu peguei, hey man, you have a cigarette, né? Pedi um cigarro para ele. Aí o cara me deu um cigarro, acendeu e disse, where you come from? Aí eu falei, sou do Brasil, né? Aí ele começou a falar português comigo. Era um marinheiro grego que viajou muito pelo Brasil e uma vez ele se apaixonou por uma mulher no cais de Santos, certo, e ficou 3 anos no Brasil e aprendeu. Aí quando eu contei a minha história para ele, ele chegou e disse, ó,
Tem uma moça aí, uma mulher que eu conheço, que ela soube que ela era do Ceará. Certo. Diz, essa mulher ela tem uma loja aqui de artigos esportivos chamado Lojas Pelé. Certo. E ela adora o Ceará. Então, vamos lá que eu quero te apresentar ela, ela vai gostar de conhecer. Aí eu cheguei lá, eles foram muito simpáticos, eu arranjei um emprego na loja. Para ficar um tempo, né, trabalhando lá. Eu arranjei o suficiente para continuar a viagem. E a minha vida foi sempre assim, de estrada, né, durante esses 10 anos. Mas, por exemplo, antes de você vir para a Índia, como é que é essa questão do mano com a família? Sua família é do Ceará, você no Rio de Janeiro, formado em duas escolas. Alguma coisa de casamento, alguma coisa de família, ou o Mano Melo é um cara por natureza nômade? É cigano? Como é que é isso? Não, eu tive essa fase. Essa fase foram 10 anos. É, 10 anos. Ah. Quando eu vim do Ceará para o Rio de Janeiro, eu já tinha tios no Rio que me deram maior guarida, né? Perfeito. Pessoas, né? Nunca passei necessidade no Rio. Eu sempre tive assim um certo. Um aconchego de família. Então o Mano tem um lado. Família. Ah, tem, eu sou muito família, eu sou muito família. Aí eu tenho esse negócio de família, eu casei uma vez, eu me apaixonei na Holanda. Mas peraí, é depois dos 10 anos ou no meio dos 10 anos? No meio dos 10 anos eu morava em Amsterdã, na Holanda, e conheci uma moça holandesa que eu me apaixonei muito por ela. A gente se apaixonou muito. E foi justamente na época que eu achava que o meu tempo de ficar viajando, essas coisas, já era. Eu não sentia mais isso. Eu digo, pô, eu fui muito amigo do Jaco Pastores, que era um baixista. Que era um deus do mar. Deus do baixo, né? E o Jaco, quando ele ia para Amsterdã, eu sempre ele me telefonava e eu saía com ele para a noite, né? Porra. Aí um dia ele chegou para mim, até aqui no meu livro tem uma caricatura que foi ele que desenhou. Porra! Né? Uma caricatura minha. Aqui, ó. Essa caricatura foi desenhada pelo Jaco Pastores. Cara, isso é simplesmente o máximo. Aí o Jaco uma vez disse, poxa, tá eu também. Pô, já. Aí ele chegou, baixo frete, ele ia com o Edward Porte pra lá, saía, né? Aí o Jaco uma vez falou pra mim, mano, você é um poeta, né? Eu não entendo muito, porque eu não entendo português, né? Mas você é um poeta, então você tem que se concentrar na poesia, você está muito disperso, você está muito perdido. Uhum. Né? Poxa, você é poeta, então, poxa, vai fazer poesia. Uhum. E eu fiquei aqui, ele me deu, eu escrevia, mas não escrevia assim, nunca deixei de escrever, eu tinha, né, uma maquininha de escrever, que eu estava sempre escrevendo, eu tinha 1000 papéis, né? Mas não pensava em publicar, né, essas coisas assim. Aí quando ele me falou isso, me deu uma coisa. Aí eu cheguei e digo, sabe de uma coisa? Eu vou voltar, vou ao Brasil. Aí mas peraí, você tá apaixonado por uma holandesa. Aí eu cheguei pra ela e falou, ó, é o seguinte, eu acho que eu tô querendo ir pro Brasil, não sei se eu vou ficar lá para sempre, ou se eu vou voltar, mas eu vou pro Brasil, tô querendo ir lá. Aí eu peguei uma passagem de ida e volta ao Brasil. Sim. Quando eu cheguei aqui, eu passei uns 3 meses. Aí quando chegou na hora de voltar, aí eu joguei a passagem fora. Aí justamente bateu um telefonema, aí ela disse assim, ó, eu tô querendo ir aí ao Brasil para me encontrar com você. O que é que você acha? Eu digo, vem. Uhum. Né? Aí ela veio, a gente vivemos juntos 25 anos. Caramba, né? Legal. Tivemos uma filha, ela morreu há 8 anos atrás. Mas aí eu tenho uma filha de 28 anos. E que eu adoro, né? Uhum. Então, poxa, é a coisa mais linda que. Meu melhor poema é minha filha. Então, uhum. Né? Então foi assim. E depois que ela parte, você não casa mais. Não, não. Certo. Agora no momento eu não consigo me imaginar casado. Certo. Eu gostaria, às vezes, assim, ao tipo de romances, né? Mas às vezes eu tenho vontade, às vezes, de encontrar uma pessoa assim maravilhosa, mas que eu moro na minha casa, ela mora na casa dela. Eu tenho um relacionamento assim. Pois é, muito mais bonito, né? Eu acho que essa coisa assim de viver... Na verdade, ela fica 4 dias comigo, aí eu sempre tenho uma necessidade de ficar sozinho por causa das composições musicais, e eu pego muitos poetas para musicar, muita coisa.
E eu preciso dessa necessidade, apesar de ter um apartamento grande, mas ela compreende. E é engraçado que nos 3 dias que a gente fica longe, a gente sente falta um do outro e o relacionamento está indo no 7º ano. Nossa, que bonito. Ou seja, eu acho que naquele dia a dia eu não ia me sentir bem. Mas eu entrevistei uma pessoa hoje aqui que chama Arthur Gomes e ele disse que estava no 9º casamento. E você tem um casamento, tem uma relação com uma holandesa, aí você tem um relacionamento com Jaco Pastorius, é o Weather Report, e o Jaco chega e fala, se concentre na sua poesia, você chega, fica doido para voltar para o Brasil, vem, 3 meses depois ela vem para o Brasil, você vive 25 anos com ela, você que é um poeta, que milita na área independente, alternativa, de mil formas, de mil jeitos e tal. Depois até quero fazer uma pergunta para você sobre os grandes veículos de comunicação, por que não te pegaram. Eu me lembro que parece que a Leila Mikkels escreveu alguma coisa para Manchete. Eu não me lembro, alguma coisa assim. O Mandacaru. É, não sei, alguma coisa assim. E eu queria saber se você já foi solicitado ou qualquer coisa pelas grandes empresas. Bom, mas só terminando. Você passa 25 anos com uma pessoa onde você milita numa área que a gente muda de relação. Você sente que você seria... Aí eu sinto até... É engraçado. O Mano Melo, Mick Jagger, que eu acabei de falar... O Tavinho Paz é que diz isso. Ele é Mick Jagger da poesia. Ah, mas eu sempre, nos meus textos, falei o Mick Jagger da poesia. Então eu dizia pra ti o seguinte... O Chico Caruso diz que eu sou o Mano Melo, é Shakespeare com pimenta sonora. Agora, eu quero te fazer essa pergunta para fechar a parte de família. Isso te deixou feliz, né? Você ter uma relação... Veja bem que interessante. Eu me sinto muito bem de ter uma relação já com 7 anos, onde eu sei que aquela pessoa, eu conheço o cheiro dela, o jeito dela e tudo. E não sei se me sentiria bem mudando de pessoa todo dia, na minha cama. Você tá entendendo? Ah, beleza, porque o homem tem muito aquela coisa de dizer... Tive não sei quantas mulheres. Eu não tenho isso. Eu tenho aquela coisa da cumplicidade, sabe? Então eu acho que você teve uma cumplicidade aí. Muito, e você fala da sua filha. Me apoiou muito, né? A Cisca, o nome dela já chama Cisca, Catarina Francina. Não houve projeto na minha vida, assim. Por mais estapafúrdio que fosse, né? Que ela não apoiasse. Que ela não apoiasse, né? Assim, teve momentos assim. Aconteceu um negócio recentemente. Eu mandei um e-mail daqui, de Bento. Mandei pra minha mulher dizendo assim: olha, eu mudei o nome da pessoa que vai me assessorar na produção. Em vez de botar a produção Anand Real, tô botando Agnes Regina, agenciadora e produtora do Anand. Eu sei que você não é minha agenciadora, mas na verdade isso vai dar mais representatividade para o meu trabalho do que dá quando eu mando e-mail sem produtor nenhum. Ela disse, eu topo, pode deixar, não sei o quê. Quando ela falece, mano, como é que fica o poeta, o ser humano? Fica com uma filha, beleza. Mas como é que fica essa relação do poeta, do ser humano, com o partir de uma pessoa para outra dimensão? O não estar mais com aquela pessoa por uma situação X. Como é que você trabalhou dentro de você essa questão da morte? Eu acho que foi talvez o período mais doloroso da minha vida, que ela teve um câncer fulminante. E vem se da onde? Os médicos não sabem de nada. Você vai os hospitais, primeiro um dizia que era hérnia de disco, queria até operar com hérnia de disco. Aí foi pronto, no momento que foi isso. Ela ficou 3 meses no hospital e não voltou mais. Então foi um período muito difícil, que eu nunca tinha presenciado isso. Eu tive um irmão que morreu, mas ele lá no Ceará e eu aqui. Mas assim, acompanhar uma pessoa querida, né? Desde levar para o hospital e ficar todo dia indo para lá e vendo a coisa aí, você com aquela esperança, mas dentro de você tem alguma coisa que diz que realmente é over, né? Então, quando terminou, eu fiquei meio no ar durante um tempo, né? E eu até vou ilustrar isso, a gente nunca deve mentir, né? Há 19 anos atrás, eu tive um câncer, e há 1 mês e meio atrás, o segundo. Você entende? Aí fiz uma cirurgia e vim pra cá exatamente pra melhorar meu astral. Nos dois, você entende? No de 19 anos atrás, eu me curei. Esse segundo é de rins. Então, você só tem a cura do câncer 6 anos depois, que você não tem metástase. O primeiro eu fiz quimioterapia. E o segundo agora, ele é retirado através de uma cirurgia. A cirurgia deu que retirou por inteiro. Então, agora é orar. Aí eu te digo o seguinte... É engraçado que é uma doença muito interessante pelo seguinte: nos dois eu não senti absolutamente nada.
E eu só descobri esse segundo há um mês e meio, porque eu faço, e aconselho você a fazer, todo ano você tem que fazer vários exames, que são os exames preventivos. Porque se você descobrir um maligno, eu chamo de maligno, um maligno cedo, aí a situação é outra. Eu vim para cá por isso, para fazer uma alegria para minha vida, porque eu tive uma cirurgia que teve 20 centímetros de corte e eu estou nesse processo de recuperação. E você me falou agora, eu achei interessante para o público saber isso, porque faça seus exames de prevenção, porque você descobrindo uma doença que não dói, não dói. Você entende? Mas se doer, é porque às vezes ela está num estágio muito bom, de matar. Muito, você está entendendo? E se ela não doer e você descobrir, tem muita chance de mil coisas. Você entende? Mas aí você fica super triste. E eu me lembro que quando eu fiquei triste no processo de separação do meu casamento, eu toquei, sem parar. O que que você fez para melhorar a sua energia? A primeira providência foi mudar de casa. Eu morava num apartamento ali na Cupertino, Durão, no Leblon. Sua filha estava com quantos anos? A minha filha estava com 20 anos nessa época. Ah, eu estava com 28, beleza. Né? Ah, estava com 20. Eu tive que sustentar a minha barra, a barra da mulher e a barra da filha, né? Aí mudei para um outro apartamento no mesmo bairro, Leblon, né? Uhum. Pra escrever, mudei de móveis, coisas assim, para não ficar com nenhuma coisa. Perfeito. Então, durante um tempo, eu fiquei muito recluso, não gostava de sair, coisa assim. Beleza. Mas ao mesmo tempo também nunca eu acho que a poesia, eu tive um grande apoio na poesia, que é a coisa que eu fazia, que eu gosto mais de fazer, é sair pra rua dizendo as poesias, né? Aí essa coisa vai, chega um momento que você percebe que essa coisa se incorporou a você e a vida continua, tem, né? Os caminhos estão abertos, então tem que. Eu sinto uma presença dela muito forte. No início eu sonhava muito com ela, hoje em dia eu sonho menos, talvez porque ela esteja mais longe, né? Eu sonho menos, mas é uma presença forte na minha vida, uma presença forte, né? Mas virou, né? É claro que sempre dói, sempre vai doer, mas é a saudade já é uma coisa, uma saudade mais gostosa, porque eu sempre lembro dos momentos bons com uma pessoa realmente que modificou a minha vida para melhor. No momento que eu estava com ela, quando eu a conheci, eu estava muito perdido. Então, ela me trouxe para um centro, né? E eu senti essa coisa da proximidade. Às vezes você chegar em casa, você está escrevendo, né? E a outra pessoa está lá do teu lado, sem ter muita conversa, às vezes, né? Mas o silêncio das duas pessoas, aquele silêncio preenchido que você está ali escrevendo, mas você sabe que tem uma pessoa que está, sei lá, fazendo um tricô ao lado, né? Que tem uma coisa, ou está vendo um filme, né? Ou está lendo um livro, ela lia muito, né? Então, ouvindo música juntos, né? Então era um cotidiano, esse cotidiano te dava, né, uma sensação de completidão, de totalidade, né? Eu não acredito nessa coisa de alma gêmea. Eu acho que, né, não tem um ser que te complete. Você mesmo tem que ser completo. Tá. Mas você tem uma companhia, uma outra solidão do teu lado, né? Uhum. Uma outra solidão que esteja ao teu lado e que existe uma comunhão essas duas solidões. Isso, né? Então, poxa, a vida fica muito mais leve de ser levada. É como você remar um barco e ter uma pessoa do outro lado do remo, né? Então fica mais tranquila essa travessia, não é tão pesado você remar o barco sozinho. Mas aí ela parte, você tem outros relacionamentos depois? Tenho, certo. Tive algumas namoradas, né? Mas algumas mais fortes, né? De 6 meses, 3 meses, né? Algumas coisas ocasionais, porque o amor, esse livro aqui, o Poema do Amor Eterno, né? O amor, ele tem, o amor é eterno, o amor é efêmero e o amor é, entende? Então, tem um poema que eu fiz pra ela aqui, quer ver? Uhum. Vamos conversando enquanto eu encontro, tá bom? Não, vamos! Aí o amor é eterno, o amor é efêmero e o amor é. É. Esse é um poema. É, e esse livro se divide nessas três partes. É. O amor é eterno, o amor é efêmero e o amor é. Então, além da gente conversar, eu vou musicar agora esse é. Amor é, que é assim. É.
Ravi Shankar, tudo. E na verdade eu tenho 3 mil CDs e muita coisa. Eu estudo música, estava mesmo hoje estudando harmonia. E quando eu comecei a compor, eu fazia igual, compunha e decorava e pro palco eu tocava. Mas aí começou a me enjoar. Aí o que, que eu comecei a fazer? Um dia, eu não sei, eu não achei hoje no YouTube, mas eu devo estar em casa. Eu peguei o Mao Tse Tung. Você entende? Musiquei. Ah, é? Sabe? E ficou, ficou uma música extensíssima. Da mesma forma, eu fiz com um ponto do Carpinejar, mandei para ele, ele ficou enlouquecido. É um parceiro que eu tenho, Fabrício, né? Mas aí eu mandei para você num e-mail que alguém me deu e nunca tive resposta. Vamos ver. Aí eu falei assim, porque você e o Caio, Cairo Trindade, eu sempre tentei parceria porque eu gosto muito de vocês. O Cairo nunca me respondeu. E você tem muita atividade, eu não sei como é que é a sua relação com a tecnologia de informação. Entendeu? Aí eu pensei, não deve ser, mas um dia eu vou encontrar ele. Quando eu vi no congresso, que eu convidei para a entrevista, eu falei, e as pessoas sabem que estava entrevistando Glauter, e eu sempre disse, nas minhas entrevistas eu também me mostro. Porque eu sou um artista e o Nap, ele disse, todo artista quer o palco, ele quer se mostrar. Então, ao mesmo tempo que eu te entrevisto você, eu mostro a minha arte. Tentando, aqui nessa entrevista, despertar em você o processo de composição comigo para a gente fazer um CD. Agora, a minha linha de composição é a seguinte. Eu gosto muito de musicar textos. Eu não sei se você notou, eu tenho uma influência grande do Boca Livre e também de elementos do João Bosco, de percussão de boca, que também vem da música indiana. Eu faço muito dei, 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 que é elemento da tábua, sabe? Então, dentro desse processo, estou te convidando em público para fazer um processo de composição comigo. Poxa, é uma honra. E eu vou ter uma vontade, sabe? Na verdade, eu não sei se é pela minha dificuldade realmente com a tecnologia, mas não me lembro de receber. Aí eu vou agora, depois pegar seus e-mails, telefones, e vou tentar essa parceria que, para mim, é que vai ser uma honra. Tá? Mas vamos continuar. To me,
tambidiada, tambidiada. Tambidiada, tambidiada. Tambidiada, tambidiada. Tambia ha ye ha. Tambia ha ye ha. Revelar, mano, volta.
musicar o poema Iato, poema Iato, de Jacqueline Seravia. 3, 2, 1. Sua presença em outros corpos.
Essa música eu musiquei duas vezes, esse poema. Delícia. Esse grito não vou reter na garganta os inconfessos. Não vou silenciar esse grito, não vou reter na garganta os inconfessos. Coração dispara ao te ter por perto. Que meu coração dispara ao te ter por perto. Valha-me Deus, o que será isso? Deixa-me sentir e me extasiar de tudo isso, solver das letras que me entram e conquistam. Tua voz, teu tom, teu sorriso, as notas fortes e adocicadas do teu lirismo. Valha-me Deus, o que será com isso? Valha-me porra nenhuma, Deus, o que será com isso? Valha-me Deus, o que será com isso? Valha-me porra nenhuma, Deus, o que será com isso? Deixa-me sim.
sorver das palavras que me entram e conquistam. Tua voz, teu tom, o teu sorriso, teu sorriso. Deixa-me sentir as notas fortes e adocicadas do teu lirismo. Fortes e adocicadas do teu lirismo. Valha-me Deus, o que será com isso? Valha-me porra nenhuma, Deus. Deixa-me sentir essa. As notas fortes e adocicadas do teu lirismo, adocicadas do teu lirismo, do teu lirismo, do teu lirismo. Respiração sedenta e percorrer meu corpo, tua voz repleta de carícia. Quero tuas mãos crispadas em minhas coxas, traga para esse encontro teus melhores sorrisos, tua alma de paz encharcada.
ampliar nossos instantes de gozo, a ampliar nossos instantes de gozo, a ampliar nossos instantes de gozo, a ampliar nossos instantes de gozo. Quero teu beijo em minha face, tua respiração sedenta na percorrer meu corpo, tua voz repleta de carícias, tuas mãos crispadas em minhas coxas. Traga-e minhas coxas, traga-e, traga para esse encontro teus melhores sorrisos, tua alma de paz encharcada. A ampliar nossos instantes de gozo, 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 a ampliar nossos instantes de gozo. Atituto, poema de Jacqueline Seravia. Três, dois, um. Noites espalhadas pelo chão, no quarto desalinhados planetas sob os lençóis. Noites espalhadas pelo chão, no quarto desalinhados planetas sob os lençóis. Chuvas de estrelas cadentes deslizam pela desbotadas, desbotadas, meteoritos, meteoritos, meteoritos em som. Como discos de vinil fora da caixa. Rota de colisão, em rota de colisão, necessário se faz realinhar suas órbitas precisas. Necessário se faz realinhar suas órbitas precisas. Nesse céu particular,
dessas madrugadas em claro, nesse céu particular, dessas madrugadas em claro, noites espalhadas pelo chão, no quarto desalinhados planetas sob os lençóis. De estrelas cadentes deslizam pelas paredes desbotadas, meteoritos e insones como discos de vinil fora da capa em rota de colisão. Necessário se faz realinhar suas órbitas, suas órbitas, suas órbitas. Precisas nesse céu particular, dessas madrugadas em claro, nesse céu particular, dessas madrugadas em claro, nesse céu particular, dessas madrugadas em claro, nesse céu particular, dessas madrugadas em. Volta, Mano Melo. Veio o poema para nós, queridíssimo. Mas não quero falar o poema dela, não. Eu quero passar esse vamos tema de momento. Morte, essa vamos, vou passar então, para outra coisa. Tá. Né? Então, por exemplo, eu quero falar sobre o que é esse livro aqui, O Poema do Amor Eterno, que é assim. Isso aqui é a apresentação que eu escrevi para o livro. Poema do Amor Eterno é um inventário afetivo de amores, amizades, lugares, coisas e pessoas. No momento em que as calotas polares se derretem de medo e os cavalos arriscam seus focinhos no grande páreo do tufo nuclear, falar de amor é uma ousadia. Embora todos saibam lá no âmago, é o que realmente importa, seja eterno ou seja efêmero, porque o efêmero é também infinito em seu instante de glória. Novos amores nascem neste momento no universo, os deuses sorriem. Mas é engraçado que você fala uma realidade. Por exemplo, eu não consigo viver sem estar ou apaixonado, ou então entristecido com a separação de uma paixão. Mas eu sempre, a minha pulsação diária vem dessa profunda relação com o amor. Então, quando você falou, o amor é eterno, o amor é efêmero, o amor é. Você está entendendo? Aí eu pensei, isso casa muito com uma linguagem musical. Eu não consigo viver sem amor. Você está entendendo? Seja ele o amor paterno, seja ele o amor de companheiro, seja ele o amor fraterno, seja qual for. Você, por exemplo, você tem... Olha, quando eu vejo você declamar poesia, eu sinto a paixão que você tem. Eu não sei se já aconteceu com você, mas eu, uma vez, aconteceu apenas uma vez, não vou mentir, mas eu, com ponto, gozei.
no processo de composição. Você entende que era uma música sensual, mágica. Eu entrei tanto do meu, dentro do meu processo de composição, fazendo minhas percussões de boca. Ah, sabe, você entende que eu gozei. No poema, quando você declama o poema com aquela sua verve, tudo bem que você fez o teatro na universidade, na escola, não sei onde, mas existem milhares de pessoas que fazem, por exemplo, a Universidade Berkeley, você entende, nos Estados Unidos, que é ligada à música instrumental, mas dois, né? Um seria, eu vou citar dois, um é Jaco Pastorius, está dizendo, Jaco Pastorius é só um, Pat Metheny é só um, você está entendendo? Mano pode ter feito teatro, mas aí quando ele fala o seu poema, ele pode ter a técnica, mas se ele não falar com tesão, com gozo, com alma, é que eu acho assim também, eu tenho visto muito isso nas pessoas falando poema. Por exemplo, quando eu vejo um ator falando um poema, em geral o ator tende a fazer um personagem, né? Assim, ele cria assim. Ou tem uma coisa culturosa, que a pessoa, às vezes você fala um Fernando Pessoa, e as pessoas falam um Fernando Pessoa, eu acho que sente assim num background, né? Um tipo de coisa assim, de, pô, veja como eu sou culto e como eu estou falando Fernando Pessoa e como eu falo bem, né? Então fica uma coisa muito impostada. Então quando eu, por exemplo, digo um poema, eu não me importo muito com a técnica. É claro que eu tive uma excelente professora de voz, então eu tenho uma técnica de respirar, essas coisas, de pausa, mas eu não estou fazendo um personagem, eu estou contando a mim mesmo. Então é diferente, porque é não é um ator falando um personagem ou falando um poema, é um poeta falando dele mesmo. Então, entendeu? É uma coisa muito mais translúcida entre o público e a plateia. Engraçado. Então, eu toquei no Festival de Jazz de Montreux e tive chance de entrevistar Pat Metheny. E quando eu conversei com ele, um cara perguntou: como é que você fica jovem o tempo todo? Aí ele disse: não, eu tenho um processo de correr e também a arte me deixa jovem. Eu, quando eu assisti você, acho que na abertura desse congresso, não me lembro bem, você dois poemas que você falou, parece que eu estava vendo aquele mesmo cara, sabe, de 20 anos atrás, com aquela mesma verba, com aquela mesma energia. Me comoveu aquela magia, e todo mundo, quando eu vi o rosto das pessoas, as pessoas ficam mais assim. Você tá entendendo? E no final, sempre quando você termina, é aquela coisa, tá todo mundo. Pô, que legal, que cara é bacana. Bonito, você tá entendendo? É muito bonito, é uma sensação muito assim, linda. Você não envelhece, né? Como é que é isso, cara? É quando você entrou assim, nós temos aqui o Glauber, ele falou aqui. É, não, terceira idade, mas eu não sinto que você envelhece. É assim, né? Eu acho que tem uma coisa. Às vezes eu percebo que o tempo passou no olhar dos outros. Às vezes, por exemplo, entrar num ônibus, né? Eu passei, eu tenho 67 anos. Uhum. Eu passei desde os 60 eu teria um negócio para não pagar passagem. Eu nunca, até uns dois anos atrás, meu irmão me deu uma bronca e eu cheguei e fiz de coisa, né? Mas não tinha negócio de não pagar passagem, porque você passava por baixo, por lá, não, como é que é essa? Eu pagava, né? Ah, mas sim, agora, sim. Agora você não pode, você não precisa. Não preciso, né? É, entendeu? Mas aí quando, por exemplo, quando eu entro num ônibus e um jovem chega e levanta e me dá um lugar, uhum, aí eu percebo. Pô, o tempo passou, né? Quando a pessoa me chama de senhor, né? Senhor. Uma vez, uma coisa assim, eu fui no 120 mil ali, no Chacal, né? Então eu fiz uns poemas lá e foi bom, né? Aí eu fui sair e tinha um barzinho, você estava tomando uma cerveja. Aí eu fui cercado por garotas lindas, né? Ah, eu gosto muito da sua poesia, não sei o quê. Pô, você... E eu me senti assim, maravilhado, né? Poxa, cercado daquelas garotas lindas, coisa. Até que teve uma, chegou assim, disse assim: eu conheço você, eu já fui na sua casa. Você não é o pai da Joana? Aí, poxa, digo, pô, o tempo passou. Então tem essas coisas assim, né? Mano, é claro que você, por exemplo, tem umas coisas no corpo que você sente, né? Não, eu procuro caminhar todo dia, fazer uma certa cuidado com o corpo, né?
Eu te encontrei uma vez em Fortaleza, você estava andando. Era a Feira do Livro lá de Fortaleza. Você estava caminhando, acho que para se exercitar. Pois é, pois é. Naquela praia Iracema. Praia de Iracema, é ali, né? Tipo, então tem essa coisa assim, é claro que você sente, né? Até fisicamente, o corpo, coisa, você né, fica mais largo, né? Tem essas coisas sempre. Eu se cuido, mas aí eu acho que tem uma coisa dentro de mim. Que eu acho que é intacta, né? A juventude, quando eu fazia o trabalho com a doutora Elisa da Silveira, eu conheci um senhor que estava lá, né? Chamava José Bastos, uhum. E ele devia ter uns 80 anos, uhum. E ele estava assim, tido como esquizofrênico, uhum. Porque ele dizia que havia encontrado o segredo da juventude eterna. Uhum. Então, poxa, é claro que o corpo dele né, tinha 80 anos, mas ele tinha uma coisa no olhar, uma pureza, assim, que, poxa, era criança. Eu digo, pô, realmente esse cara é um alquimista, ele encontrou a juventude eterna. Né? Porque tem uma coisa nele que, né, eu acho que a gente não pode deixar a criança morrer dentro da gente. A gente tem que ser fiel à criança que a gente foi. Uhum. A gente tem que ser fiel à criança que a gente foi. Então, isso te rejuvenesce. Eu acho que as pessoas, às vezes, entregam muitos pontos, né? Aí fico assim, já se vendo como um velho, como o fim da vida. Não, é uma continuidade. Ô, mano, que hora você tem que sair daqui? Eu tenho que sair daqui aí 7, que aí eu certo. Vou pra... Então eu quero te fazer umas perguntas, que é o seguinte. Eu perguntei se as grandes empresas, Rede Globo, sei lá, essas empresas... Já procuraram, ou editoras, grandes, já procuraram você para te editar, ou para que você escrevesse um teatro, uma dessas peças que a Rede Globo passa em 7 capítulos e tal? Já aconteceu isso? Porque eu sei que você mora no Rio, você está ali no meio de todo mundo, sei que seu nome é conhecido, mas quero saber se você teve chance de ir para o circuito tradicional, ou se você optou, teve a chance, mas optou por continuar num circuito alternativo. Qual assim, é? O lance assim de me convidar para escrever para a TV, isso, né? E tal. Eu nunca tive esse convite. Certo. Nunca tive. Uma época eu estava em casa, aí vi no jornal que tinha um grande professor de roteiro americano chamado Sid Fields, que vinha fazer um curso, né, no Rio de Janeiro, no Museu de Arte Moderna, e que para você ser escolhido tinha que pegar as 20 primeiras páginas de um roteiro e mandar para ele que escolha. Aí ele escolheria ou não, né? Aí eu mantinha um roteiro inédito e mandei. E fui escolhido. Aí quando eu fui fazer o roteiro, todo mundo, né, literalmente todo mundo, a não ser eu, era um roteirista da TV Globo. Entendi. Mas aí eu escrevi um roteiro que eu acho ótimo, né? Com a orientação do Sid Field, tá na gaveta até hoje. Certo. Mas também talvez que eu não tenha batalhado muito por isso. Você eu é tive... organizado? Você não, tem um não, produtor? Não tenho nada. Tem agenciado? Nada. Sei. Você nada. Mesmo que... É, eu mesmo. Eu tô em casa, e bate o telefone, as pessoas dizem, tem um lance para fazer no Rio Grande do Sul. Eu digo, tá bom, eu vou, né? Certo. Aí tem assim... Você vive da sua escrita? Eu vivo da minha escrita. E vivo, eu faço eventualmente trabalho de ator. Tem uma pergunta que eu fiz pro Glauter, que eu vou te fazer, e fiz também pro Arthur. Se nós formos adquirir um imóvel, aí um imóvel financiado, aí as pessoas pedem um contra-cheque e tal, para poderem aprovar o seu cadastro e financiar o imóvel. Vivendo da escrita, você sente que no Brasil você poderia... Porque em outros lugares, como o Canadá, por exemplo, o Pat Metheny, quando fez show no Canadá, tinha 100 mil pessoas. Você está numa praça, sabe? É um país diferenciado, vamos dizer, na percepção com a cultura. Você sente que no Brasil vive... Como é que você adquiriria um imóvel vivendo de literatura? Eu adquiri um imóvel. Sim. Mas com a ajuda da família. Meus certo. Irmãos chegaram, se cotizaram, né? Certo. E pegaram. Então é coisa. Hoje em dia eu moro numa casa própria, mas foi assim um presente da minha família, que eu era o único que não tinha casa própria. Mas sua renda ela é sazonal. Eu sei que tem momentos. Momentos com grana. Tem momentos. Por exemplo, esse poema da Madonna. Aí um dia eu cheguei e uma pessoa me apresentou, Ana Carolina. Certo. Aí eu cheguei e ela queria fazer um poema sobre a Madonna. Uma música sobre a Madonna.
Aí quando ela viu o meu poema, aí ela ficou com raiva de mim, porque ela disse, poxa, é isso que eu queria fazer, esse cara fez primeiro do que eu. Uhum. Mas ela pegou alguns versos do poema Madonna, me deu e fez a música e me deu a parceria, né? Uhum. Então, em momentos assim, de repente... entrou uma grana legal que deu pra pagar bastante. Beleza. Tem momentos que eu tô numa boa e tem momentos que as coisas ficam mais complicado, mas poxa, com o tempo, né, a poesia é uma deusa cadela. Uhum. Poesia é uma deusa cadela, ela te exige muito, né, e não te dá nada em volta, até que um momento fazendo tudo desista, isso não é impossível. Você é um sonhador querer ver de poesia, mas depois de um certo momento, aí se você não desistir, aí você começa a receber de volta, né? Aí eu recebo coisas assim inesperadas, né? Uhum. Coisas assim, por exemplo, esse livro aqui, O Poema do Amor Eterno, eu tinha ido duas vezes ao Ceará e... trabalhando, uma vez com o Vero Verso, aquele grupo que eu tinha com o Pedro Bial, né? E outra vez, eu conheci um cara que uma vez, quando eu lancei o livro O Lavrador de Palavras, eu lancei com um show no teatro e ele tinha um centro cultural e me levou lá para fazer, né? Aí eu tava lá de férias, há uns dois anos atrás, eu digo, pô, vou visitar o Newton Freitas. Aí telefonei, aí a secretária atende, ele é banqueiro, ele era dono de um banco, e é o grande mecenas do Ceará. Aí eu cheguei lá e aquele negócio de secretário tá em reunião, eu detesto isso, né? Eu digo, mas quem quer falar com ele? Eu digo, eu sou o Mano Melo, amigo dele do Rio. Aí deixei esquecer, aí uns 15 minutos depois a secretária diz, poxa, o doutor Newton tá querendo lhe ver, pediu para você vir entre 5 e 6 da tarde, que ele tem um tempo e ele quer lhe ver. Aí eu cheguei lá, ele me recebeu com vinho, me deu um presente, aí eu conversando, ele disse assim, mano, o que é que eu posso fazer com você? Você. Eu tenho um cara chamado Rummel Fritsch, que ele tinha feito um filme, curta-metragem de 20 minutos sobre a minha vida. E aí eu tava levando. Tá não, né? Aí eu tava levando uma cópia desse filme para o Newton Freitas para dar de presente, né? Aí o meu objetivo maior era esse, mas ele chegou e disse, mano, o que eu posso fazer com você? Você precisa de mim para alguma coisa? Aí eu olhei assim, tipo, Nilton, eu tô com um livro pronto e preciso editar. Aí ele, então vamos editar. Ele vendeu 2.000 cópias desse livro. Sim. Então isso foi a minha libertação da editora e da livraria. Mais uma pergunta aqui. Nós temos um monte de garotos que estão escrevendo poesia, e fiz pro Blauter também essa pergunta, e fiz pro Arthur Gomes, tá? Que estão dizendo, pai, você é um babaca, eu quero viver de poesia, eu quero viver de música, eu quero viver de arte e cultura, eu quero viver disso. Tá? E o pai dizendo, porra, não dá no Brasil, não acho, não vou apoiar, não isso, não aquilo. Eu costumo dizer que a minha mãe, ela salvou a minha vida, porque ela foi contra. Nunca assisti um show do meu violão, nem da minha poesia. E aí eu fui e sou funcionário público e também eu sou assessor de imprensa e tal, e é de onde vem minha renda. Porque eu acho que com essa coisa de fazer música na hora, eu tenho tentado vender meu trabalho para congressos e tá uma dificuldade total, tá? Então, acho que eu estaria fodido, você tá entendendo? Tá? Então, o que você aconselharia para o garotão lá de 15 anos que está te assistindo, vendo que você vive de poesia, mas ele também ouviu nessa entrevista que você ganhou um imóvel dos seus irmãos, tá? Então eu queria saber, é teu filho, o garoto é teu filho, você diz assim, larga e vive de poesia, como é que você diz? Eu digo o seguinte, olha, até eu chegar onde eu estou agora, teve momentos que de muita dificuldade, de muito sofrimento, né? Então eu digo aquele mesmo conselho que o Rainer Maria Rilke, que dizia no Cartes a um Jovem Poeta, é um livro que eu recomendo que você leia. Então é o seguinte, você não pense em fazer outras coisas, entendeu? As coisas assim. Agora, se você tentou outras coisas e não conseguiu, é porque se você tentou e desistiu, não conseguiu, então é porque a poesia está mesmo entranhada dentro de você, aí não tem jeito, meu irmão. Acredite, vá fundo, acredite e vá fundo, entendeu? Porque se você
você caixa de banco, entendeu? Você tem um salário todo mês, entendeu? Mas, puxa, a tua vida vai ser uma merda. Uhum. A não ser que você, a sua vocação seja ser caixa de banco, que é uma profissão muito honrada. Mas, assim, se você tem uma coisa dentro de você, né, que é a poesia, é a arte, então, entendeu? Se for realmente a tua, tente desistir, tente fazer outras coisas, vai de encontro, mas se não conseguir, e se o que existiu, você quer jogar fora e não vai, é a coisa mais forte que tem dentro de você, é isso, e quando você perceber que é isso mesmo, aí você tem que dizer, poxa, eu não, posso até fazer dinheiro com isso, não, mas, poxa, encontre um meio de viabilizar o seu sonho. Você não pode nunca desistir do seu sonho. No momento que o homem desiste do sonho, então ele passa a viver uma desgraça de vida. É uma desgraça de vida. E a minha mãe nunca assistiu um show meu. Acho que nunca, quase nunca. Interessante o que diz Mano Melo, né? Você pode tentar outras profissões, você pode correr atrás, mas se a poesia estiver entranhada dentro de você, não desista do seu sonho. Mas ele reflete e diz que você deve tentar outras profissões. Eu outro dia falei que a minha mãe deu uma contribuição grande para a minha música, que foi não ter valorizado a mesma, por isso que eu tenho os bens materiais que eu tenho hoje. Os espirituais vêm da música mesmo, da música e da poesia. Não é? Lendo mais um pouco do texto dos poemas domados sob signo da lua. São Paulo 1. São Paulo capricha e picha um cabelo pichain em mim. Sou poeta. Estende a mão, São Paulo, e diz adeus. São Paulo 2. Investiga e instiga no bexiga o meu reggae, meu poema haikai, baseando no baseado a boca cheia de baba, babá dos adolescentes, perdidos no neon de um bar. São Paulo 3. Não tenho amigos. Tenho o medo de ter amigos. Esse foi o programa de estreia de Na Sala com Anand Rao. A gente volta na próxima segunda-feira com o final da entrevista do Mano Melo. A Jaqueline Serave, a gente vai musicar no Sarau do Anand Rao, os poemas que ainda faltam. E a gente agradece a sua audiência aí no canal Sarau do Anand Rao, no Facebook, na página do Anand Rao, www.facebook.com/AnandRaoMulticultural, e pede desculpas pelas falhas de som e imagem, porque no Brasil a internet é uma merda. Então, a gente pede desculpas por isso. Muito obrigado pela sua audiência. Um grande beijo para todos vocês.